Se você acha que Lollapalooza é um dos festivais mais legais que existe, ou Tomorrowland, ou sei lá quem, querido, você está muito enganado, porque o maior festival de todos, sem a menor dúvida, com certeza foi o Woodstock. Não, não é para filmar aquelas coisas ali, pelo amor de Cristo. Gente, eu queria fazer mais vídeos aqui pro YouTube, só que tá impossível, porque estão construindo um prédio no meu quintal, sério, estão construindo um prédio no meu quintal. E tipo, não dá pra fazer nada, não dá pra gravar vídeo nenhum. Porque todo vídeo que eu gravo fica esse barulho insuportável no fundo. Bom, era pra mim ter falado do Woodstock mês passado, em agosto. O Woodstock fez 50 anos. Só que aconteceu muitas coisas na minha vida em agosto, infelizmente não deu pra eu falar, eu não tava muito feliz, enfim. Eu sou tão apaixonada pelo Woodstock pra... Ai, caramba, que barulho! Pra vocês terem ideia, eu comprei esse livro, acho que foi... Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Foi no meu aniversário, tá vendo? Acho que foi em 2012. Eu até escrevi aqui. E eu guardo esse livro até hoje. Ele é muito legal porque o Woodstock tem várias histórias por trás do Woodstock. Então aqui tem relato das pessoas que foram, das pessoas que tocaram lá.